Ah, já tá cortando, sim? Cortando. Ó, dá pra aproveitar algum. E quem que vai contar como que é que tem que escolher a taboa, que época que colhe? Aí. É a dona Joana ou o seu Tim? É ela que é a mestra. É ela que é a mestra? É. Então, mestra, como é que escolhe a taboa, que época que corta, como é que é? É, agora nós vamos fazer pra fazer sorvete. Só que a taboa não tá boa. A taboa não tá boa. Não, ela tá com pendão. Daí a gente não aproveita muito. Aí, ó. Daqui já dá um pau aí. Ah, esse meio já tá um já pau. Já tá. Isso aqui já não serve. Então quando ela tá pendurada não presta mais. Não, é só um só. E depois que ela dá a paina e tudo aí, seca só lá pra meio de maio que vai sair de novo. Que vai sair broto novo. Que vai sair de novo. Tá. Daí dá uma taboa bem macia. E a lua? Voga alguma coisa na taboa, não? Bom, nós vamos fazer o teste agora, né? Porque da taquara nós já fizemos. Agora nós vamos fazer da taboa. Então, mas como é que diz a tradição? Que tirar na minguante e num caruncho. Tirar na minguante e num caruncho. Num caruncho. Então nós vamos testar. Vamos testar, porque a taquara eu já testei. Eu já vi que não revoga nada, não. Não, né? Agora instala ela e tem que ponhar para secar. Deixa secar. Vai uns 15 dias. Para tá boa ficar no ponto de fazer esterco. Então o processo daqui para frente é... É secar. Secar ela. É. E seca no sol ou não? Seca. Do jeito que corta aqui, ela fica uns 15 dias no tempo. 15 dias no tempo. É. Só que se ela tiver entre meio termo, para secar, ela não pode tomar chuva. Tá. Ah, se ela já estiver quase seca, não... Não pode. Nem chuva, nem sereno. Não, daí ela embolora. Embolora tudo. O que a senhora está fazendo aí? Que eu estou vendo a senhora fazer, mas não estou entendendo o que é. Eu estou destalando ela. Destalando? É. Essa parte que vai usar? É, essa parte aqui que vai usar. Ah, e a parte que tá mais dura não usa, é isso? Não, aqueles vão ali tudo é descartado. Tá. Então essas são as folhas mais macias que a senhora pega. É. Mas peraí, a senhora já tá estendendo aí? Não vai ser aqui, não. Já vou fazer outro, lá o senhor já pega já. Ah, a senhora vai fazer no terreiro isso aí? Não, aqui mesmo. Aqui? É. Ah, tá bom. Vou fazer outro macho aí, o senhor já... Vou fazer em câmera lenta para o pessoal entender, né? É, aí, ó. A senhora tira as folhas que estão mais externas, né? É, para ela poder secar, que se cortar, deixar assim, ela não seca. Ah, a senhora separa, né? É, tem que separar tudo ela, assim. Ai. Ah, Milu! Que graça que é essa? Não tô brincando com você, não. Aí, ó. É sempre assim. E quando for trabalhar de fazer a esteira, tem que ser de manhã bem cedinho. Por quê? Porque senão com o calor daí resseca muito. Ah, já jogou isso no meu, viu? Não. Ah, ela... Muito ressecada, então ela quebra? Ah, daí fica difícil de trabalhar com ela. Daí fica muito quente, porque a gente tem que fazer no tempo, para fora, não dá para fazer dentro de casa. Mas fica muito quente, eu não entendi por que tem que bem ser... Quente o sol pra gente. Ah. E a taboa também, ela fica ressecada. Ressecada. E ressecada quer dizer que ela pode quebrar, é isso? Isso. Fica ruim de trabalhar com ela. Ruim de trabalhar. Ô, dona Joana, com quem que a senhora aprendeu a fazer essas coisas com taboa?
A minha mãe também. A mãe? É. Vocês dormiam em esteira de tabu? Dormia. A cama da gente era esteira. A cama era esteira? Era esteira. A gente fazia lá no chão lá um tendel de madeira e jogava esteira por cima. Que é tendel? Tendel é quatro esteios fincados no chão, travado de madeira e cipó. Aham. Uhum. E daí joga esteira por cima e dorme. Dormi sem forro, sem nada. Sem forro, sem nada? Sem forro, sem nada, só na esteira. E a esteira às vezes servia de cobertor, não? Servia. Também? Também. Quando tava muito frio, não tinha coberta. Era esteira? Era esteira, jogava esteira por cima. E vocês não tinham colchão de palha de milho? Não. Não? Não. Era só esteira mesmo. Que a gente usava. Não tinha mordomia, não. Não tinha outros luxos, não, né? Não. Tanto dormia assim em cima no tendel do que como no chão. Jogava no chão. E serve pra gente de casa, pra visita, tudo. Qualquer um que fosse lá. Qualquer um que fosse, pra dormir, a cama era isso. Se quiser, não, dormir no mato. É. Como assim no mato, Tinha? O pai de mim, se não quisesse. Ah! Se não quisesse isso. Se não quisesse, eu era o pai de mim. Eu acho que era pior, né? Acho que era pior, né? Dormir com os ratos ali, com né? Os ratos, caruncho. Caruncho. É. Calombo das espigas. Os calombos das espigas. É. Vocês não faziam colchão com palha de milho? Não. Nunca fizemos. Nunca fizeram. Engraçado, né? Essa região aqui parece que o povo não tem esse costume. Não. A gente fazia o travesseiro com essa paina aí. Ah, fazia travesseiro com essa paina? Com essa paina aí a gente fazia travesseiro. Ah, não era com a paina da paineira, então? Não. Quando tinha Marcela, a gente fazia de Marcela. Aham. Uhum. Agora, quando não tinha, daí era com essa paina de tabu que a gente fazia. Ô, Tim, você corta ela bem no pezinho, o máximo que você consegue, é isso ou não? Consegue, no fundo lá. É o máximo no fundo? É. E você tem que escolher as que não estão pendoadas, né? É isso. É, mas já tá tudo... Tá tudo começando. Tá tudo começando já, é difícil. É difícil achar um que não esteja, né? Mas mesmo assim dá pra aproveitar. Dá pra aproveitar. Tira as folhas de fora. Ô Tim, esse palmitinho que tem da tabua não dá pra comer, não? Eu não como mais. Isso, tem uma turma ali que come, se a gente ouvir aí, falar que é muito ridículo, muito munheca demais, que andava pra tabua, catando esse broto pra comer. Você nunca comeu? Eu não. Nunca teve coragem? Ah, é ardido. É ardido? É. De bambu, sim, de bambu a gente come. E a dona Joana, já comeu o palmito da tabua, não? Não. Nunca experimentei. Nunca soube que dava pra comer também? Não. E o broto da samambaia, já ouviu falar que come também, não? Não, eu não vi. Aquela samambaia dura, sabe, que dá em terra ruim? Não. O que eu já vi e já fizemos em casa, isso aí é pra tirar estrepe. O quê? É, emplasto pra tirar estrepe. Por exemplo, toma um estrepe num lugar que não sai, não consegue tirar, como lá não levava ninguém para o hospital nem nada para tirar, era com esse remédio aí que tirava. Mas fazia com broto samambaia? Aquele brotinho que tá com a mãozinha fechada assim. Isso. Aí a gente massalava ela bem no, com a rapinha de sabão vencedor. Ah, tinha que ser do vencedor? É, sabão vencedor. Pingava ali umas gotas de fel de porco. Olha! É? E colocava em cima. Amarrava com pano e ia trocando. Até que ele ia puxando. Ponhava a pontinha para fora, ele puxava de dentro para fora. Sei. Aí acabava de tirar. Olha que interessante. Isso aí, o remédio do sertão para tirar os estrepos da turma lá, era isso aí. Mais um remedinho que a gente aprende. É. Né? Com o broto de samambaia.
Ô, dona Joana, eu tava conversando ontem com a mulher do seu Jorge Faustino. Ela tava falando dos remédios, né? Da roça, assim. Aí ela começou a falar hortelã, erva cidreira, não sei o quê. Mas quando ela falou da erva cidreira, ela falou assim que a erva cidreira comprida é só pra homem. Capim. O capim é só pra homem. E a folha, aquela folha redondinha, é só pra mulher. É. Já escutou isso aí, não? Não. Essa pra mim foi nova, viu? É, eu também. Essa aí eu gostei de aprender. Isso aí pra mim também é novidade. Novidade, né? É. Ela contou também que a história do... Quando tava de resguardo dentro do quarto, tinha que colocar o rosário, uma vela acesa e uma tesoura aberta pra modo lobisomem não entrar no quarto. É isso mesmo. Isso aí a senhora sabia? Isso aí eu sabia. Ah, essa aí só não contou pra nós. É. Não. Esqueceu, né? Não esquecia. O Tino não acredita em nada, né, Tino? Mas aí é patapada. Ué, mas o povo fazia, né, Tino? Todo mundo antigamente era isso aí. É. Você lembra disso aí, Tino? Em casa não fazia nada. Sua casa não fazia isso, não. Sua mãe não fazia isso? Eu lembro, não fazia. Sua mãe era moderna, então. Aí eu lembro. E a causa é de pau a pica, a tesoura estava assim aberta em cruz, né, em casa na parede. Aberta em cruz, fincada na parede. Fincada na parede, na cabeceira da onde ficava o bebezinho. Olha, eu esqueci de perguntar para a mulher que tem a história também da cobra vir mamar, né? E não deixar a criança mamar. Essa história aí a minha mãe contava também mesmo. Já sei o que você vai falar, Tim. Não precisa nem falar que eu já sei o que você está pensando. Ai, ai. Minha mãe falava essa história também. Na vaca, tá na dama, isso aí eu sei. Mamar na vaca você sabe, mas na mulher não. Não, mas tem na mulher também. Ah, mas isso aí, por um lado, você pensa bem, ó, aí deve ser uma lenda só. É, como que a mulher vai deixar na mata? A cobra chegar a mamar na mulher e a mulher não vê? Mas diz que a cobra hipnotiza a mulher, é isso que é o negócio. Ah, isso. Hipnotiza de um jeito que a mulher nem se dá conta e aí solta o leite pensando que tá dando pro nenê. E o nenê vai emagrecendo. Ele acabou de dormir. Acabou de dormir. Eu sei que a cobra faz isso. Ah, então, conta aí, Tim. Eu gostei. O que você falou que a cobra faz no bezerro? Não, na vaca lá. É. Ela costuma mamar, então a vaca costuma apanhar. A vaca deixa o bezerro na mangueira e vai rodear o cupim aonde a cobra tá, pra dar mamar pra cobra. Então, mas isso aí acontece, então? Isso aí é verdade. E depois, outro dia, a gente vai tirar o leite, sai um leite meio rosa. Rosa? Tá, sangue. Parece que tá com sangue. E tanto que o bicho sugou, de certo. A costume da mamaca, a vaca todo dia vai rodear lá. Mas como é que a cobra hipnotiza quem? A vaca ou o bezerro? A vaca, né? A vaca, né? Pra deixar, né? É. Cada um. Cada um que a gente escuta também. Não dá aqui ainda? Ah, eu acho que dá, sim. Vamos instalar esse rinho aí. Estender aqui. Já dá um esteiro tranquilamente. Nossa, mas é tudo isso aqui para fazer uma esteira? Uma esteira. Nossa, é bastante, hein? É. Quantos pés vocês cortaram aí? Mais de 100, né? Ah, muito mais, ó. Muito mais. É, ela não rende, né? Perde a metade, né? Ó, que tanto, ó. Você perde a metade. Tá perde a metade? Que quebra? Não, é. Tá aqui, tá fora. Ah, perde a metade do que corta. É. Tira fora, né? É. Tá cheio de pau. E outro, a gente não faz a esteira com um pacotinho muito fino, pra não ficar muito fino. Ah, tá. Se fizer mais grossinha, rende menos, né? É. Se ficar meio grossa, não fica muito fino daí, né? É, quando ela tá assim, que não tem pau, aproveita tudo. Aí tudo vai, né? É que só assim, é. Aí só perde o miolo no meio. Tá certo. Daí ela rende bastante. Só perde o palmitinho ali. É. Depende do lugar, nem o palmitinho não perde. Não, já tem armadura, aproveita tudo. Não, é come, eu tô falando. Vai comer, né? Vai comer. Ô, dona Joana,
Vai recolher a taboa hoje? Por quê? É, porque ela já tá bem mais seca e se acontecer de vir uma chuva, uhum, e dar uns dias de frio, daí ela vai acabar perdendo. Tá, então tem que recolher para não pegar sereno ou chuva, né? Daí se caso precisar pôr para tomar sol de novo, aí a gente põe de novo. Ah, só, talvez não precisa voltar para pegar sol. Talvez não precise, e às vezes precisa, daí a gente coloca. Então tá daí bom. Daí já tá enfechado, caso chover, você corre e já guarda rapidinho. Tá bom. E lá no mato, não tem como você ir rapidinho, às vezes vem chuva à noite. Não tem como acudir, né? Não tem. Tá certo. E eu tô vendo que a senhora tá descalça, né? Eu tô. Não vai nem botar uma bota para andar ali no brejo? Eu não. Não? Não. Ô louco, e as cobras e o sapo? Ah, não tem medo. Então vambora lá. Não dá medo sapo, cobra, não. Ah, você não tem medo desses bichos? Ah, eu tenho medo, se eu ver. Ah, você vê, se vê. Se eu, não... ver, se eu não ver, eu não tenho medo. Ficou quantos dias aqui, dona Joana, se essa taboa secando? Ah, dá só dois. Acho que mais de uma semana, dez foi? 10 dias. Foi uns 10 dias, né? 10 dias. Nossa, mas ela secou mesmo, né? Secou, e eu tô achando que se abusar eu vou precisar cortar mais um pouco. Por quê? Ela secou demais, será? Ela diminuiu bastante. É. Nossa, quase que não dá pra ver onde que ela tá. Eu vou fazer um marril pra ela aqui. Só fazer marril de taboa mesmo? É. Ah, essa eu quero ver como que é. Pega um pedaço dela. É. Isso aqui tá no talo já. Quando ela tá mais seca, ela fica mais firme, né? Fica. É. O tempo tá quente. De repente pode chegar à noite e vir uma chuvinha sem esperar. A senhora tá fazendo uma cordinha, então? É, eu tô fazendo uma cordinha e depois eu vou juntando ela e pôr em cima. Aqui tá mais fácil de amarrar. Ah, a senhora põe em cima da corda e depois fica mais fácil depois amarrar. Fica mais fácil amarrar. Vivendo e aprendendo com a dona Joana. Pois é, né? Posso ter muita gente aprendendo muita coisa, viu? Será? Ah, tem. Ah, dona Joana, o povo fica mandando abraço pra senhora e eu tenho que transmitir. Tem tanta gente que eu já não sei os nomes, não sei nada, Que tem... bom, né? Eles mandam de outro país, mandam de cidade, tudo, Bom. Escapa. Tá certo. Então, Joana, no ponto que tá agora, o próximo passo seria dar uma umedecida nela e já começar a fazer a esteira, é isso? É. Agora eu vou ver ela amanhã, conforme ela vai amanhecer. Se eu ver que tem necessidade de pôr no sol de novo, eu vou pôr. Uhum. Se eu ver que não, vou deixar ela fechadinho aqui até o dia de fazer, né? De fazer. Daí, porque nem eu falei, se tiver a noite boa que vê que não vai chover, aí eu deixo no sereno. Uhum. Aí outro dia a gente faz cedo. Mas primeiro a gente vai ter que cortar, arrumar o pau para fazer o char dela. Ah, precisa arrumar o pau, é verdade. Tem. Senão não faz. Mas isso é facinho, né? Arrumar o pau é facinho, né? Isso aí é qualquer um pauzinho aí, no calipre, alguma coisa aí, dá para fazer. É duas varas compridas, tamanho do... Na verdade são quatro, né? Ah, são quatro? São quatro. Tem dois que tem que pôr assim, em pé, para afirmar. E daí vem um travessão em cima. E outro embaixo. E outro embaixo. E esses que ficam em pé, uns 3 metros de altura, mais ou menos? É, mais ou menos. Aonde dê para apoiar bem em alguma coisa pra gente trabalhar. Tá certo. Thank you.
com esse barbante aqui, ainda dá para trabalhar mais rápido um pouquinho. Na imbira, como a gente fazia, era trabalhoso. Ah, vocês faziam com imbira? Fazia com imbira, não existia esse negócio. Esses barbantes. Uhum. Aí era tirado imbira no mato. Aí tinha que torcer tudo, fazer essas cordinhas. Mas vocês faziam cordinha com imbira? É, molhava ela assim e torcendo como se ficava igual isso aí. Ah, tá. Você não usava imbira direto, então? Não, tem que torcer ela. Tinha que tirar umas lasquinhas dela? É, tirava a lasquinha dela assim. Aham. Uhum. E daí molhava ela e torcia o comecinho, amarrava lá em cima e torcia nela. Até embaixo. E molhava pra deixar mais macia. Depois que esticava ela assim, aí o resto ia torcendo, sobrava e amarrando aqui. Então, essa cordinha que a senhora está usando, como que a senhora chama ela? Eu conheço por barbante. Barbante. Isso. E eu conheço por sisal. E a senhora me contou, dona Joana, que vocês faziam esse barbante lá na roça também, não fazia? Fazia. Igualzinho esse aí? É, fica um pouco mais diferente do que esse. Ah, mais rústico só, né? Mas era a mesma... É, ele ficava mais diferente do que isso aqui, porque isso aqui está num só. Ah. E lá para a gente fazer era isso aqui, ó. Torcia ele num aqui, como tá, e depois dobrava aqui, ó. Ah, tá. Fazia aí, vários. Aí, ó. E torcia bem torcidinho, que ficava uma trancinha assim, mas bem fininho mesmo. Sei. Pra poder costurar a peneira. Aí, ó, o estilo que ele ficava. Mas só que era mais fininho. Mais fininho ainda que isso? Mais fino. Ah, era mais fino, por isso que vocês trançavam dois, trançava, então. Trançava, pra poder passar na peneira. E vocês faziam do quê? De que material que era feito esse? Não era imbira, né? Era outra fazia planta. Fazia de imbira também e fazia da bagaço da piteira. Ah, bagaço da piteira. É. Tanto faz um como o outro. Tanto faz um como o outro, tudo dá pra trabalhar com ele. E era forte? Os dois eram fortes? Era. E aí depois eu quero que a senhora me conte como que era o processo pra fazer da piteira. O barbante da piteira a gente passava lá naquele escoçador. Tá, mas e a piteira, para as pessoas entenderem o que é, que as pessoas na cidade às vezes nem sabem o que não é piteira, sabe, né? Que é. Parece um abacaxi gigante. É uma planta. É uma planta. É uma planta que dá e ela dá umas folhas bem largas assim. Tá, e a folha é carnuda, né? Isso. Não parece uma babosa gigante? Parece, é mais ou menos isso aí. Mais ou menos, é, né? Bem grandona mesmo. Bem grandona. É. Aí vocês pegavam as folhas. Aí a gente rachava ela no meio. Ah, rachava no meio a folha. Aí passava no escoçador, aquele negócio de madeira de moer garapa. Chama como? Escoçador? Escoçador. Escoçador, olha, aprendi mais uma palavra, dona Joana. Escoçador. Aí passava naquilo lá e tirava a garapa dele, que a garapa a mãe usava para fazer sabão. Usava a garapa da piteira para fazer sabão. Para fazer sabão. E daí aquele bagaço a gente deixava numa gamela de madeira, alguma coisa debaixo da bica d'água. Uhum. Aí deixava lá de molho até apodrecer toda aquela pele dele. Aí a gente ia lavar como se estivesse lavando roupa. Batendo numa tripeça de madeira até ela soltar tudo. E ficar só fio branquinho. Aí ele ficava que nem se fosse vários fios, é isso? Isso, que nem cabelo, mais ou menos. Que nem cabelo. É, a gente lascava assim os pedacinhos, o peixinho pequeno. É. E a gente batia ele e lavava, enxaguava até ficar branquinho. Até ficar clarinho. É, aí colocava para secar. Então, e aí o comprimento que dava mais ou menos, o que era? Um metro, mais ou menos? É, mais ou menos isso aí. Mais ou menos um metro, que a folha tem isso, né? Isso. Aí depois a gente, na hora de fazer a peneira que precisava da corda para arrematar, a gente fazia disso aí. Mas aí pegava esses fiozinhos e trançava ele? Trançava ele, enrolava do jeito que eu mostrei aqui. Enrolava num só assim, uhum. Depois dobrava e tornava torcer. Tá. Pra ele fazer a cordinha. E com isso vocês usavam para fazer acabamento de peneira? Acabamento de peneira. Que legal, ó. É isso aí. A imbira era mais ou menos a mesma coisa, só que a imbira não precisava deixar... Não, a imbira era só... Tem que lavar ela para tirar a nódoa e o limbo. Só isso? Só isso, que vinha do mato.
Aí a gente lavava. Aí depois que secava, era só molhar ela e pronto. Não tinha que... Molhar pra amolentar. Pra usar, né? É, porque ela, daí ela seca também. Ela se resseca, né? Resseca aí pra ela ficar macia e trabalhar com ela. Tem que molhar ela. E essa cordinha dura quanto tempo? Feita de imbira ou de piteira? Ah, muito tempo. É? Dura. Dura o tempo que a peneira durar, o tempo que a esteira durar, ela tá ali. Ela tá ali. Não estraga. E agora? Vamos botar a taboa? Não, agora tem que amarrar tudo essa parte. Ah, tem que amarrar embaixo. Eu já tô louco. Aqui. Eu tô louco pra ver a taboa aí, né? É. Ainda vai isso aqui ainda. Acho que dá pra lascar. É cheio de truque, hein? É. A senhora tá tirando uns fiozinhos dela. É. Tá rasgando a folha, ela tá boa. É. E por que que lá em cima a senhora deu um nó e aí a senhora vai ter que amarrar com a folha da taboa? É, porque lá em cima a gente, a hora que terminar a esteira, a gente vai cortar. Ah. E aqui não, aqui a gente vai puxar ele aqui para ele ficar bem estirado. E aqui já vai começar a amarração da taboa, isso aqui. Ah, então só começa de baixo para cima. E daí quando tiver terminado, esses marril aqui a gente corta. Tá, para tirar a esteira daí. Para tirar a esteira, ah, entendi. É isso aí. Se... Tá, quanto menos amarrado tiver, melhor então, na hora de tirar, né? Verdade. Aí a gente tira, corta aqui embaixo e corta lá em cima. Daí lá em cima tem a sobra do barbante para a gente fazer o remate. E aqui embaixo não. Tá certo. Tem que ensinar direitinho, porque depois... Quando os filhos quiserem fazer, né? É. Ah, não sei se vão fazer não, cara. Não? Ah, não sei não. Eles não têm paciência. Ah, eu tô achando que a Cíntia vai gostar de fazer isso aí. Você vai ver. Ele não. Quem sabe se um dia ela aprende ainda, né? Ah, mas quando a gente fica velho, a gente muda, né? Ah, muda. Quando é jovem, tá cheio de outras ideias. Quer as coisas diferentes, né? É. Depois, quando fica mais velho, quer as coisas antigas. Volta pra casa, fazer as coisas que a mãe ensinou. Que pois o pai falava, né? É isso aí. Agora eu não, eu já aprendi desde criança. Desde criança já cresci nessa vida. E a esteira que vocês faziam era usada para quê? Para dormir. Fazia para dormir, ela trabalhava com esses negócios de taquara. Ela fazia jogava uma pequena no chão, tipo um tapete para ela trabalhar em cima. Ah, para trabalhar em cima. É, servia de coberta para gente, no tempo de frio. A senhora fala que usava esteira para dormir, é como se fosse um colchão, é isso? É. Nossa, mas era muito duro então, né? Ah, mas a gente era acostumado, não achava diferença nenhuma. Não? Não. Era normal para vocês? Era, para nós era normal. Jogava a esteira ali, jogava um travesseirinho, pegava um prato de coberta e estava muito bom. Mas aí a esteira ficava enrolada no canto, vocês colocavam isso, ela no chão só na hora de dormir? É, só na hora de dormir. Tudo enroladinho atrás da porta. Tudo enroladinho atrás da porta? Atrás da porta. Chegava a hora de dormir, né? Jogava no chão e eu pegava travesseirinho guardado lá dentro de um balaio lá. E às vezes batia a esteira, tinha aranha dentro, não tinha? Ah, às vezes achava mesmo. Aranhinha, né? É. A gente colocava no sol, quando tava com bastante sol quente, a gente colocava. Para esquentar. E na sua casa vocês dormiam assim, tinha quarto ou vocês dormiam em qualquer lugar da casa? Como que era? Ah, minha casa tinha dois quartos só. Um era da minha mãe com meu pai. E os outros da criançada? E os outros eram dos meninos. E a gente dormia no... Quando eu era criança, dormia no quarto junto da mãe. Só que era em caminho separado. Sei. Aí depois que ficava ali umas idadinhas mais mocinha, aí ela... Aí nós dormíamos na sala, dormíamos na cozinha, aonde dava para jogar esteira no chão, né? Aí as mulheres iam para sala e cozinha? É. E os homens ficavam no quarto? Ficavam no quarto. Nossa, que engraçado, né? Às vezes os homens ficavam na sala. Às vezes trocava? Às vezes trocava, os homens ficavam na sala, as meninas iam pro quarto. É, eu já ia perguntar por que que ficava um, mas então eu revezava. Revezava. Aí quando chegava a visita, aí repartia e os meninos... Ia pro quarto, as meninas iam pra cozinha e o cunhado deixava as visitas na sala. Aí nessa, no quarto, num quarto tinha uma cama cape e na sala também tinha. Agora a cama da minha mãe era feita no giral, no tendel. Uhum. Que afincava os pauzinhos no chão assim, apanhava madeira, tábua em cima, jogava esteira e tava pronta a cama.
Mas a criançada era pro chão mesmo, então? Era pro chão mesmo. Pro chão, quando tinha o bebezinho na rede. Uhum. Era assim. Rede feita de? Tá boa. Tá boa também. É. Bem gostoso, né? Trabalhar com a tabula. Agora chegou a hora tão esperada. Chegou a hora. Faz um fechinho. Ah, só vai fazer vários fechinhos primeiro? Não, primeiro é dois, um de cada lado. Pé com ponto. Ah, tá, tem que inverter, né? É, fazer o começo. Então... Pra ela ficar já, sabe, certinha desde o primeiro marril. Tá. Então cada feixe tem metade dos pés pra um lado e metade das pontas pro outro, é isso, né? É isso mesmo. Tem que esconder alguma coisa aí agora? Esconde tudo. Ah, uns que tiver menorzinho esconde por dentro. Esconde tudo. Ah, tá. Dá uma coxada. É. Dá uma volta. E faz um lacinho. É. Você amarra um e deixa um. Amarra um e deixa um. Ah, depois vai fazendo. Aí depois vem no outro. Aí vem amarrando no outro barril. Então, a partir da segunda, o peixinho pode ser menorzinho, né? Pode ser menor, pode ser maior, o jeito que quiser. Ah, o jeito que quiser. O jeito que quiser. E aí as pontas a senhora acerta depois? Acerta depois. É, porque... Depois que tiver tudo pronto, aí a gente... Já deu um parecer, né? Já. A gente faz isso aqui, que daí ela vai ficar com direito e avesso. Nossa, fica com direito e avesso? É. Você vai ver a hora que ela estiver pronta. Ela tem o direito, lado avesso. Se você amarrar ela zóida, e ela não vai dar diferença nenhuma. É, quando ela vem, tá vendo aqui a ponta? É. Vem do lado do pé. Aí ela esconde atrás desse aqui, ó. Ah, peraí, a senhora tá escondendo. Aí, ó. Ele vem lá, daí por isso que deixa um sem amarrar. Ah, tá. Aí ele vem aqui, ele esconde aqui, ó. Então a senhora sempre esconde a ponta... Atrás dos pés. Atrás dos pés. É porque a ponta é mais fininha, né? É. Aí vem o outro maço, aí vem com o pé pra cá. Aí o pé vai esconder essa ponta. Esconde esse aqui. Parece mais ou menos um pouquinho só no meio. Mas o pé e a ponta, ele esconde tudo. Vamos ver o que mais que vai surgir aí de novidade, porque... Cada hora tem uma coisa diferente. Tem, né? É. Dona Jana, uma esteira dessa, conservada, bonitinha assim, não deixa tomar água, dura mais ou menos quanto tempo? Ah, dura mais de um ano. Mais de ano? Mais, bem mais. Bem mais. É, porque daí ela não estragando, né? Cuidando dela com cuidado, como diz. E aí não passa nada nela, não precisa. Não passava não. Uma gordura, não passava nada. Nada. E a tabua da caruncho ou como que ela estraga? Ela vai esfarelando, como que é? É, às vezes ela dá um bicho. Dá um bichinho nela? É. Uns bichinhos miudinhos, mas é diferente do caruncho da taquara. Não é o mesmo caruncho, não, né? Mas é muito difícil acontecer isso. Aí, como nós fizemos o teste da taquara,
Falei, vamos fazer o teste na taboa para nós ver. Da lua, né? Da lua, para nós ver. A taquara não deu bicho, né? Não carunchou, né? A taquara não. É o que eu falei, é quando ela tem de carunchar, ela caruncha mesmo. Não tem nada a ver com a lua, não. Eu já fiz esse teste e eu já percebi. E a minha mãe também falava diferente. Ela falava, saindo, que não tem nada a ver. Acho que vai da lua que a taquara nasce. Ah, ela acha que a lua que a taquara nasce. Falava isso. Uhum. O outro já diz que é o mês que não tem erro. Isso. Que a taquara não caruncha. Opa. Aí, tem nada a ver. É só Deus, a natureza, para saber. Se der uma defumada nela, acho que fica bom também, né? Deixar em cima do fogão de lenha uma semana. Capaz de... Ah, daí eu não sei. Nunca fez, né? Não, nunca fiz. Ah, vai inventar. Aí sufoca os bichinhos ali. É. E fora que tem ali no... Tem o picumanzinho, né? Que é um óleo, né? É. De repente dá uma protegida. Picumã é remédio. Pois é, né? Tem que fazer remédio com picumã. Como que era o remédio que fazia com picumã? Eu não lembro mais pra que era. Sei que fazia remédio. Agora, pra corte também é o picumã. Pra corte? Pra corte. Às vezes a gente cortava o dedo, ficava só sangrando muito. A gente ia lá e catava uma bola de picumã, enrolava em cima do dedo, teia de aranha no canto da parede. Teia de aranha? Teia de aranha. E picumã, picumã pra corte? Pra corte. Olha que legal. Ficava com o dedinho enroladinho. Tem a mesma coisa de uns paradrapos. Ah, mas deixava em cima deixava. Do corte? Não é passar só, não, é? Não, a gente chegava lá e na coisa lá pegava um punhadinho daquele picumã. Ponhava em cima do corte assim e no cantinho da parede não tinha casteirinha de aranha lá. Ah. A gente tirava e enrolava em cima. Que legal. Do dedo machucado. Sabe o que falaram do picumã pra mim essa semana? Por isso que eu lembrei. É que dava pra mulher que acabou de dar luz. É mais ou menos isso. É, a senhora tá lembrando mais já? Mais ou menos isso. Eu acho que botava com arruda, picumã e mais alguma outra coisa. É. Não lembro o que era. É mais ou menos para isso mesmo, só que eu não lembro os detalhes, né? Eu acho que assim, dava para limpar eu o acho que sobrou lá dentro da mulher, acho depois que é de isso. Dar a luz. Aí deve ser um horroroso remédio, viu? Misturado com pinga ainda. É, já pensou? Pinga, picumã, arruda. Arruda já não é muito bom. E ainda bota açúcar para disfarçar, né? É. Pra dar enjoo na pessoa. É, né? Marcelinho torrada. Tudo isso aí mais ou menos eu lembro. Eu via torrando na chapa e eu perguntava. Mas Marcelinha era pra mulher que deu a luz? É. Tá. Ah, pra cólica? É. Aí torrava na chapa. Nem chapa nem tinha. Era fogão de taipa, né? Não usava chapa. Ah, não usava chapa? Não. O que era assim? As panelas ficavam em cima da pedra? Como que era? Não, era uma taipa de terra socada e depois furava os buraquinhos do lugar de pôr a lenha, lugar de pôr panela. Ah, era furado na terra, então. Era na terra. Nossa. Aí não tinha chapa. Não tinha chapa? Não. Fogão de torrar farinha era assim, fogão de cozinhar era assim. Mas o de cozinhar não chamava tacuruva, não, né? Não. O tacuruva era o improvisado. O improvisado com pedra. É, com pedra. Quando precisava e tudo mais, daí a gente improvisava na hora. Aham. Uhum. O de taipa era feito definitivo. É onde a gente torrava farinha, onde cozinhava comida para festa, onde torrava café, onde, como diz, fritava gordura, derretia gordura. Era assim. Então, esse fogão que era feito com um buraco na terra, tinha que remendar o buraco de vez em quando, não tinha? A gente fazia um reboco dele, nele, antes de usar. Cada vez tinha que fazer um reboco? Não, a gente fazia antes de pôr fogo. Ponhava uma veia, assim, mais ou menos, para ele enxugar. Ah. Aí depois a gente fazia um reboco nele, assim, de cinza. Peneirava cinza. Ah, fazia um reboco com cinza. É, peneirava cinza. Ponhava um pouquinho de areia e barro. E barro, um pouquinho de barro para dar liga. Aí a gente fazia aquela massa,
Aí jogava com a água assim, com a mão um pouquinho no fogão. Uhum. E daí a gente ia pôr nos montinhos de massa e a gente mesmo aprende era a mão. Aprende era a mão. Era a mão. Então, mas isso aí não rachava, não quebrava de vez em quando? Não? Não. Ficava firme? Ficava. Aí depois a gente passava o barro, que era o barro colorido, o branco, o vermelho, tipo Sei. Terra de formigueiro. É. Aquele líquido por cima, aí assentava tudo. Tá, mas no pedacinho da boca ali, onde que ia o fogo forte, ali não rachava também? Não. Olha que legal. Não rachava. Não. Que coisa forte essa massa, então, hein? Muito, muito forte, né? Areia, cinza e barro. E terra. Barro, e terra. É. Olha aí só. Aí a gente fazia isso. Que interessante. As casas de pau a pique era tudo rebocado, sim. Ah, as paredes também? As paredes também. Ah, eu nunca ouvi falar de botar cinza na... É. Olha. É tudo isso aí. A casa inteira era rebocado isso aí. Olha, que legal. Caso pau a pique, porque daí a hora que ele seca o barro, ele trinca, cai de rão, né? É. Aí tem que rebocar, daí o reboco é disso aí. O reboco é disso, é. É disso aí que a gente fazia. Olha que legal. Aí como todo mundo cozinhava no fogão a lenha, a gente pedia para os vizinhos guardar cinza. Quando tinha caso que precisava rebocar. Ah, porque daí ia usar bastante. Daí só o que a gente usava não era o suficiente. Tá. Para todas as paredes, né? Aí a gente ia na casa dos vizinhos, os parentes. Pedir cinza. Pedir para guardar cinza. E ainda que a turma usava cinza para fazer de coada, né? Fazer sabão, né? É. Então a cinza era um material precioso. Era. E usava jogar na terra também para servir? Jogava às vezes, né? Couve para matar pulgão. Ah, olha só, quanta coisa que usa cinza, hein? É. Olha, eu fui a lei de... Aliar a panela, ó. A gente aliava, não tinha bombril. Era cinza. É, não tinha bombril, não tinha bucha. Uhum. Não tinha bucha, mas eram essas buchas de coisa, né? A bucha mesmo, a planta, né? É, a planta. Mas a gente usava mais a palha de milho e o com cinza. A palha de milho com cinza era o bombril e o sabão. E o sabão era o caseiro. É o caseiro. O sabão de cinza mesmo. Se falava sabão de cinza, porque usava adequada, né? É. Daí era sabão de cinza, que nós dava o nome dele. E a gordura era a gordura de boi, né? Que era de boi, de porco, alguma sobra, que gordura muito queimada, que já não dava pra usar mais, né? Ah, mas de porca vocês comiam, né? Então, mas às vezes aí fritando uma coisa, por exemplo, tava peixe, essas coisas aí, a gordura ficava muito escura, muito queimada. É. Aí a gente guardava na vasilha separada pra fazer sabão. Falar as coisas de cidade, as coisas assim, eu não sei falar nada, mas tocou o assunto de roça e tudo, tem muita coisa, porque eu já vivi vivo, né? E vive ainda, né? Vivo ainda. Aí eu falo, você é caipira, aí eu com muito orgulho de ser caipira. E eu não tenho vergonha de falar que eu sou caipira, não. Pelo contrário, né? Pelo contrário. Tenho muito orgulho de ser caipira. Ah, e na escola eu era péssima. Só tirava nota baixa. Ah, não acertava nada. Mas... Compensação nessas outras coisas. Dependendo do que tá fazendo, eu só não ia olhar ali, eu já guardo mais ou menos o jeito que faz. Hoje em dia as pessoas já não gostam mais, né? Nem roupa remendada, não quer vestir. Elas eram só roupa remendada que a gente usava. A sua mãe tinha máquina de costura ou não? Ela tinha uma maquininha lá, mas é mais quando ela comprava às vezes uns paninhos novos, umas coisas para ela costurar. Mas remendar mesmo roupa de serviço era só na agulha e na mão. E a agulha era de metal mesmo ou não? É, dessas agulhas que a gente compra, só que essas de agora também não vale nada. Dependendo o pano, ela já entorta tudo. Você já ouviu falar de fazer agulha com aquele espinho da breja-uva, não? Não. Não? Não. Eu nunca vi. Mas eu não duvido. É, né?
Eu também não duvido, porque é igualzinho uma agulha aqui. É. Apesar que os índios não tinha roupa para costurar mesmo, né? É. Por os índios, tudo é possível. Agora nós já somos um pouco da raça do índio, tem um pouquinho, mas já é da raça do tempo que usa roupa. Então já tem que usar as coisas dos brancos também. É, já tem que usar um pouco, né? Essas coisas mesmo, é sabonete, é desodorante, essas outras coisas a gente veio conhecer de pouco tempo. A gente não sabia o que era shampoo de lavar cabelo, não sabia o que era sabonete, não sabia o que era creme dental, de escovar dentro, não sabia o que era escova, nada disso. A senhora falou que escovava com o que mesmo que era? Com carvão. Escovava com carvão? Com carvão e depois palitava para tirar os resíduos de carvão ali dentro. Era isso aí? A gente fazia? Cabelo lavava com sabão de cinza, do mesmo jeito. Nem caspa lá não tinha cabelo. Não tinha? Não. Oi? Mas hoje tem? Ah, se bobear, meu filho. Ah, é? É, porque agora não tem mais o sabão de cinza. O sabão de cinza então é bom pra caspa? É. Não sabia? É, deixa o cabelo da gente bonitinho. Olha. Quanta mistura tem no sabão, só natural. É. É, como eu falei, o líquido lá, a garapa da piqueira, o suco do limão, aquela seiva da ganchumba. Ah, mas ia tudo isso no sabão de cinza? Tudo isso no sabão de cinza ia. Mais um pouco do líquido de mamona. Nossa, ia, pera aí, então ia o líquido da piteira, o líquido da ganchumba e o outro que a senhora falou? O líquido da mamona. Da mamona? Isso. Mas que parte da mamona? As folhas da mamona? Não, o líquido mesmo. Foi que soca o caroço. É, os carocinhos que tira o azeite e aí fica o líquido. Ah, aquela água que sobra, que separa do que óleo. É, que separa do óleo. Ah. E aí aquilo vai no... Tudo pra fazer sabão. Tudo vai pro sabão? Tudo vai pro sabão. Então, daí tem cinza e gordura. É. Mais alguma coisa? Será não? Não, daí tá isso aí. É isso aí. Gordura que colocava, né? E sim, a água da cinza, que chamava de quadra. E nossa. Daí... Depois você parou o carro, né? Não. Aí depois, pra cortar tudo essas gorduras, aí quando a mãe não queria usar soda e tudo isso aí, pra cortar a gordura. A garapa da piqueira era pra fazer espuma. Ah, é pra fazer espuma? Pra fazer espuma, com sabão. E o limão era pra ajudar a cortar a gordura também, e a guanchumba também era pra dar consistência. Muito interessante. Eu vi ela fazer muito isso aí, mas não tive oportunidade, sabe, de pegar e fazer um tacho sozinho, porque ela não deixava a gente nem chegar perto. É porque é perigoso, fazendo, né, para queimar. É, desanda. Ah, porque desanda. Você tava um fazendo e o outro chegar e mexer ou fazer barulho perto, ele desanda tudo. Não presta, né? Não presta, então ela nunca, eu só lembro os ingredientes, tudo que ela usava, mas nunca tentei fazer sozinho também. Não quer tentar fazer um dia? Acho que não vou conseguir. Por quê? Ah, eu preciso de muito tempo para fazer isso. Ah, porque não vai ter tempo, né? Preciso de muito tempo para fazer isso. Só tem razão, é. O negócio é o tempo. É o tempo. Tem que cozinhar uns 8 dias, todo dia fazer fogo, deixar ele ferver, cozinhar um pouco. Ah, não é uma coisa que faz de um dia para o outro, então? Não, vai uns 8 dias, para começar lá desde do negócio de fazer de quadra, é, já vai. De quadra já demora, né? Demora, porque você tem que pegar um fitur, forrar ele com caetê e depois peneirar a cinza e pôr nele e ir socando. Uhum. Para ele ficar bem firme, vai 3 dias para começar a pingar a goteirinha. É só de pinguinho. É de pinguinho, né? É. Aí para você tirar tudo isso aí,
Vai. Vai tempo. Vai tempo. Será que alguém vai estrear ela hoje? Hoje? Dormir em cima dela? Ou não? Ah, dormir eu não garanto não, dona. Com os colchão que tem em casa, ninguém vai querer dormir esteira hoje não. É. Mas assim, tirar uma soneca pode até ser, com esse calorzinho, né? Pois é. Mudar na sombra. Vai secar muito. Ah, por que que só tira do sol, dona Joana? É pra não secar muito, senão ela fica furruca. Vai amarrar lá, daí ela corta. Ah, tá. Então ela não pode estar muito seca para trabalhar, não. Né? Por isso que ela já pousou no sereno. Uhum. Pousar no sereno e agora não pode ficar no forte, não seca tudo. Aí vai, a gente vai amarrar os macinhos, daí ele corta. Tá. Se tiver muito ressecado, corta. Corta. Levava assim, não levava? É, numa rede. Como é que é, dona Joana? É, antes, como diz o ditado, antes tempo não tinha, não existia caixão. Era levado na rede. A senhora viu isso? Eu não cheguei a ver, mas minha mãe falava. Não levava em caixão? Não, era numa rede. Pra enterrar no cemitério? Isso. Mas era uma rede, será que era? Era uma rede, tá boa. Eu não cheguei a ver isso, mas minha mãe contava. Era assim. E ela ficava com medo quando ela via passar na estrada lá na frente da casa, que ela via. Ela saía com defunto, eu ficava nervosa com aquilo. É. Imagino. Tadinha da mãe, cara. Tem um negócio que chama bengueiro, não tem? É. Será? É, não é isso aí de carregar, um pau de carregar as coisas? É. É? É. Então carregava o defunto na rede no bengueiro. É isso. E vinha cantando, né, Joana? Pois é, isso também. Principalmente quando ia chegando na cidade. Na cidade, no cemitério, daí tinha um canto que eles cantavam. Hoje em dia você vai ver um velório de uma pessoa assim. E você reza, faz oração, mas é só uma oração falada, né? E antes eles cantavam. Tinham hinos que eles cantavam. A senhora chegou a escutar isso, não? Ah, escutei muitas vezes. Mas não lembra como é? Não lembro. O Senhor Amado mesmo era um deles. Mas é muito triste e pesado. Eu não consigo cantar de jeito ou maneira. Eles começam a cantar tanto que é todo mundo ajoelhado. Não fica ninguém em pé. Diz que é muito forte, né? É muito forte. E é muito triste a letra e o cântico dela, conforme... Mas você sabe e não consegue cantar? Aí eu não sei mesmo a letra. De tão pesada e triste que é que eu não consegui aprender a letra. Só se eu tiver num livro. Daí é capaz que saia alguma coisa, mas a garganta ainda vai embaçar. Entendi. E chama Senhor Amado. É Senhor Amado o nome da oração. E daí é conforme tinha os cantos que eles cantavam. É, fazia sentido ali tudo do defunto que estava ali. Imagina. Não canta mais isso aí. Devia ser emocionante mesmo. Era muito emocionante. Eu lembro de uma, só lembro uma frasezinha. Ele cantava e perguntava, que cadê o dono da casa? O Espírito Santo carregou. Nossa. Só aí já lembra, já emociona, né? Muito triste. Eu lembro tudo isso aí. Meu avô, minha avó. Nossa, que triste demais. Aí depois, quando surgiu esse negócio de fazer enterrar as pessoas no caixão, era feito na noite, durante o velório. Enquanto estava uma turma velando a pessoa, tinha os carpinteiros que estavam trabalhando, fazendo, preparando o caixão. Para enterrar no outro dia, depende da hora que ia sair. E passava aí, a noite inteira trabalhando.
Os carpinteiros. Isso. E a pessoa ficava sendo velada na casa? Na casa, em cima, na mesa, em cima, punhava uma mesa, assim, uma esteira ali, cobria, forrava com lençol. Aí a esteira servia para isso também? Servia. Aí colocava o corpo da pessoa ali em cima. E os carpinteiros passavam a noite passavam inteira trabalhando? Trabalhando e as mulheres costurando, porque não era enterrado com a roupa que tinha dentro de casa. Não. Do jeito que ia para a atividade ou para São Luís, para preparar o enterro, os papel e tudo, deixar tudo pronto, eles já compravam os panos para cobrir, forrar o caixão e para fazer a mortalha para a pessoa. Não era enterrado sem a roupa que a gente tinha dentro de casa. E era diferente essa roupa que enterrava? Era uma roupa diferente? Assim? Era uma roupa diferente. Como que era? É, o homem era feito tipo terno, sabe? Calça e camisa e paletó, e a mulher era um tipo vestido, igual um vestido de santo, vestido longo, de tudo pregadinho assim a cintura do vestido, e a manga dava uns piquinhos nela assim, tipo uma renda, na manga, na gola, e o caixão também, os panos, era tudo enfeitado com aqueles galão, umas fitas que chamava galão, de... Tinha várias cores, tinha colorido dourado, tinha prateado. Aí eles colocavam todos esses enfeitinhos no caixão. E a mulher, quando era senhora de idade, eles colocavam, fazia um pano, tipo um véu, igual um véu de Nossa Senhora. Você olhava, era, parecia um santo que estava ali. Você não dizia que era uma gente. Pela, o vestido, a roupa que fazia, o jeito que eles arrumavam. Parecia um santo. Parecia um santo. Mas fazer uma roupa especial para esse fazia, dia? Fazia, fazia, na hora, na mão, caixão. Na mão ainda, não tinha máquina. Costurado na mão. É como se a pessoa fosse para um grande evento, né? Como se ela tivesse indo para um grande momento, ela tivesse indo para ser recebida no céu de roupa nova, de tudo novo. É mais ou menos isso aí. Uma roupa que ela nunca usou, né? Nunca usou, para entrar assim, maravilhosa no céu. Pois não é, sim. Gente, era desse jeitinho mesmo. Semana. Desse jeitinho mesmo. Mas a roupa dos homens já era mais parecida com a roupa que o homem usava, né? A das mulheres que parecia mais santa. É, das mulheres, porque as mulheres só usavam vestido, né? É. Então daí era feito o vestido. E quando era uma criancinha, então aí era mais triste ainda. Ah, com certeza, né? Com certeza. Quando morria uma criancinha era mais triste ainda. Não sei se a senhora viu, mas tinha um costume de criancinha morreu, ou assim, sei lá, com 2, 3 anos, vestir a criança e tirava fotografia como se ela estivesse viva. Eu vi um assunto desse também na atividade. Nossa, a minha mãe se conjurou. Ela achava que isso aí não tinha nada a ver. Nada a ver, ia falar uma coisa. É uma coisa muito triste, ainda a pessoa vai tirar foto da criança para guardar. Sendo que ela está morta, né? Sendo que ela está morta, cada vez que você olha aquela foto é um sofrimento que você passa. Ela fala, ah não, isso aí eu não concordo não. Aí eu presenciei muita cena desse aí na minha vida. Por isso que eu falo, se a gente não tiver fé em Deus e acreditar, você não vive. Depois você vê, é uma coisa que é da vida. Mas que é difícil você aceitar, é? Eu já presenciei muita coisa. Desde criança. Com 7 anos de idade. Mas eu sabia, eu entendia o que estava acontecendo. Só que não deixava de sentir a dor, só né? Só não deixava. É. Eu sabia que aquela pessoa morreu, vai embora, você nunca mais vê. O sentimento é isso. Mas, como diz hoje em dia, a gente só, como ele fala, não é sentir, a gente se emociona porque a gente tem saudade. É diferente. É diferente. É diferente, sente saudade das pessoas. Mas, como diz a nossa igreja, a morte não é o fim. É o fim o corpo, né? A carne. Mas é o recomeço da vida eterna. Mas tem gente que não acredita.
Tá quase acabando, dona Joana? Ah, tá quase, mas o quase tá aí perturbando ainda. Perturbando. O quase tem que sair, né? Tá ficando alto, tá voando já. Tá. Aí já tem que subir no banquinho. É, não vai demorar. Mas ela... que não vai conseguir, não vai precisar subir. Ela subiu no banquinho pra amarrar ali em cima. Pra amarrar, subir? Não deu nem pra ajudar, porque eu tinha que filmar, né? É. Gente, mas que negócio legal, bonito, que legal. Você nunca tinha visto ver, fazer? Eu não. Eu sabia que essa aqui era a cama da gente dormir. Que bonito. A cama coberta, com o tempo de frio, com a gente não tinha coberta. E jogava, dormia dentro. Nós se enfiava às vezes, é, quando não tinha uns pedaços de coberta, nós se enfiava dentro desse saco de estopa. Entrava dentro do saco de estopa, deitava na esteira e a minha mãe pegava outra esteira e jogava por cima. A época de frio demais. Era desse Joana. Jeito. Cadê? É que nem o tatu. Saída dentro do saco. E debaixo da esteira. Era só o tatuzinho saindo. Debaixo. Ah, tempo gostoso, cara. Era muito bom. Com amor tudo é bom, né? Pois Joana? É, né? Não importava, né? Vocês terem aí quase de casal, né? É. Foi um pouquinho mais já. Já dava. A não ser que quer dormir junto em cuidinho, daí dá. De casal recém-casado, né? Isso. De casal recém-casado, que só namorou de mão dada, dá. É. Daí dá. Agora estou fazendo acabamento aqui. A senhora pega o fio solto e, é, e acocha mais, né? E acocha mais. Depois lá em cima corta. Aí depois corta aqui e dá mão. Dá mais um nozinho aí. Dá mais uns marril para segurar. Então tá quase pronto já. Tá. Aí falta cortar as ponteiras, né? As ponteiras. É. Deixa eu ver se essa faca minha aqui tá boa. Agora é só tirar. Só tirar daqui de cima agora. Tem que desmarrar tudo aqui. Não é bom jogar amarrado. Ah, não é bom jogar as coisas amarrado? Não. Aí você não conhecia, não. Minha mãe falava, não jogue nada amarrado que não presta. Você joga amarrado, você amarra a sua vida junto. E parece que a dona Joana segue isso, né? É, eu sigo. Desamarra tudo antes de jogar fora. Desamarra tudo. Não joga nada amarrado. Nem chapéu de copo pra cima. É, outro dia eu botei de copo pra cima e a pessoa botou de copo pra baixo. O que, que é chapéu de copo pra cima? O que, que significa? Copo pra cima é só um pedinte de esmola. Significa que a pessoa vai virar pedinte. Mas se ela já for também, pode ser. Ah, também. Se ela já é. Pode ser ou vai virar, né? Por isso que não presta ficar deixando. Você deixou uma vez por descuido, não deixe mais. A trança da bruxa. E aí, dona Joana, é o último nó? É. É o último nó da,
A bruxa que tá saindo aqui. Ai, meu, igual entra assim de bruxa, né? E aí, qual a sensação? Sensação de alívio, né? Que eu entreguei empreitado. Freguês vai parar de encher o saco agora. E aí? Eita. Agora é só dormir e bons sonhos. Olha o chapéu. Olha o chapéu. Olha a posição do chapéu, seu mendigo. Acabou de aprender. Como é que eu tô querendo que alguém jogue a bola? Não, vem com essa não. Dá pra dormir mesmo? Dá, né? Dá. Ó, se não tivesse sol, eu já tirava a soneca aqui. É o cachorro? Ô, Pituca. Pituca. Vai me lavar a esteira não, Pituca. Ó, tá aprovada a esteira, viu, gente? Foi uma noite inteira, mas alguns minutos tudo bem.